Eu só vou gravar o vídeo. Oxe, rapaz, tem o bagulho. Oxe, galera, vai sair fora. Não. Eu só vou gravar o vídeo da maloca. Vai colocar onde? No YouTube, pô. Oxe, não. Oxe, vai levantar essa parte aí só. Oxe, só isso? Pegadinha. Hoje só um pouco mesmo, pô, vai pra ver se na menina não for, pra estar com esse mato. De rocha. O cara mandou empurrar o pau do bagulho. Olha isso ali, mano. É. Tem que misturar, né, não? Tem que misturar, tem que misturar. O Leandro quer tomar negócio, né? É não, moço. Nunca curtiu o clipe daquela música lá, não. Chega aí, Joe, na quebrada tá de boa. Nunca não? É doido. Então. Vixe! Se vacilar é mal, toca fita foi pro pau. Se vacilar é mal, toca fita foi pro pau. Se vacilar é mal, toca fita foi pro pau. Se vacilar é mal, toca fita foi pro pau. Foi o que, galera? Não, depois saiu o pipoco. Foi o que aconteceu? Foi o que aconteceu? Não, tá de boa, tá de boa. Tu não sabe o que aconteceu, não? Caralho, curtiu o jeito que o bicho lá passou? Oxe, cabulosão assim pra frente, doido. Puxar um zoom. O que mesmo? Calma. Cadê o outro? Tá ali. Hoje tá com dois, né? No... Não dá mais não? O pó toca? Meu pai tá usando outro. Oxe, eu dei uma vez. Oxe. Quase 6 da manhã. Um bico aí. Olha os grilos. Agora aquele ali você vai pegar uma coisa.